Hoje, 18 de maio, foi considerado o dia da luta antimanicomial. E para levar a importância dessa data à população, a Superintendência de Saúde Mental realizou uma caminhada que saiu da Praça Santo Antônio até a Praça da Santa Casa. Participaram da caminhada profissionais da saúde mental e pacientes, entre outros, além do CAPS de Buriti dos Lopes, Clínica de Repouso e CAPS de Luiz Correia. A importância da ação é a conscientização. Esse movimento já vem desde 87, que é uma luta pelos direitos dos usuários com transtorno mental. Então hoje nós vamos às ruas fazer uma caminhada saindo da Praça Santo Antônio até a Praça da Santa Casa para mostrar à sociedade os direitos que os usuários com transtorno mental têm, né? Trabalhar pelo preconceito, né? E nós estamos numa meta da substituição do manicômio por novas formas de tratamento, que são os CAPs, serviços abertos, em que eles possam se tratar perto da família, da comunidade.